Oi meninas, tudo bem? Meu nome é Daniele Cardão, do canal Del Festinha no YouTube. Eu também tenho uma página no Facebook. Depois vocês olhem embaixo na descrição que eu tenho colocado. Depois eu vou botar em todos os outros vídeos. Eu ainda não tive tempo para isso, mas eu queria mostrar para vocês umas comprinhas. Meu marido tá trabalhando algumas vezes em Madureira, então eu voltei lá para me encontrar com ele. Então eu fui nessa loja, gente, Paraíso dos Baixinhos, que tem lá em Madureira, e achei super interessante os preços, gente, porque eu fui em alguns lugares, vocês que me acompanham sabem disso, que eu tô fazendo o enxoval do Davi. Eu tinha muita coisa branca, amarela, que eu tinha comprado como quando eu era tentante. E aí, o que que aconteceu? Eu achei muito em conta. Assim, tem coisas que, gente, vocês colocam a mão no tecido. Tinha coisa cara, tinha coisa mais barata. Aí você tem que ver as suas condições, né? Eu, como não tava com muito, muito, muito dinheiro, então eu comprei só um pouco. Assim, na primeira loja. Depois foi meu marido quem comprou, que foi como se fosse o presente lá pro Dia das Crianças, porque meu marido teve que comprar um brinquedo pro meu filho e acabou comprando isso. Mas primeiro, esse aí eu comprei, eu estava com meu filho. Aí eu achei super interessante os preços. Eu comprei esse travesseiro, olha, eu tô até com a nota aqui, gente. Eu comprei esse travesseiro. Ele é anti-sufocante. Eu tenho um branco com umas estrelinhas. Vocês podem procurar aí nos vídeos. Eu não sei se é o parte 1, o enxoval de tentante parte 1 ou parte 2. Eu não sei, gente. Aqui de cabeça. Mas tá lá o travesseiro. Eu comprei um pro carrinho e comprei um pro berço. Aí eu fui lá nessa loja, eu tava com vontade de comprar um azulzinho, porque o outro já é branco, né? E eu queria assim, por exemplo, criança suja muita roupa. No caso de vazar, né? Ou qualquer coisa. Aí eu poder tá trocando, né, gente? Até pela poeira mesmo, poder tá trocando o travesseiro, poder tá lavando ele. E se você não tem um travesseiro reserva, fica difícil, né? E aí eu comprei esse travesseiro, olha, acreditem, tava R$ 3,99. Eu não sei quanto tá em outras lojas, mas lá tava bem baratinho, né? Aí eu encontrei essa meia que tava muito barata, da Pimpolho, gente, que vocês conhecem, que é uma marca conhecida de sapatos, sapatilha, de várias coisas. E R$ 4,99. Eu só trouxe uma porque só tinha esse tamanho, ó, 16 ao 20. Eu comprei mais para guardar e por causa do preço, porque eu sei que até chegar no número 16 demora um pouquinho. Então ela vai ficar guardada até o neném ter tamanho para usar essa meia. Mas tava muito barato, gente. Aí esse aqui, deixa eu ver aqui quanto eu tô ajeitando, eu vejo aqui o preço. Esse daqui é um body, ele é tamanho M de manga curta.
né? Eu achei ele muito fofo. Eu queria um do Snoopy, mas o do Snoopy soltava pelo. E como meu filho já é alérgico, eu evitei, né, gente? Eu achei ele muito fofo, de dinossauro. Ele é amarelinho. Eu comprei, andei comprando muita coisa azul. Até vocês vão ver aí nas compras que o meu marido e meu filho só escolhem azul. Mas esse daqui eu comprei, eu paguei. Eu tô aqui com a nota R$10,99. Tá? É um body, gente. Dá pra vocês verem. É um body. Muito macio, gente. Eu acredito eu que seja um 100% algodão ou um algodão misturado com algum. Aquele diz que ele é 100% algodão. Mas ele é macio, gente. Eu gostei. Por R$10,99, gente, nem no shopping a gente compra um body, mesmo na promoção. Aí, o meu filho, eu não queria comprar, mas o meu filho e o meu marido gostam muito de futebol e gostam do Vasco. E aí ele vê essa camisa e começou. Eu quero levar para o meu irmão. Eu quero levar para o meu irmão. Como o preço dela? Cadê? Não estava assim lá muito salgado. Tava, foi R$ 5,99. R$ 6 praticamente, né, gente? Então, eu falei assim, tá, então pega uma do Vasco. Ele tava com vontade de dar. Essa é tamanho P. Eu não gostei muito da malha dela, mas foi o presente do meu filho pro irmão, né? E aí, você sabe, né? Como é que fica? Aí eu levei. Aí o que mais? Deixa eu comprar. Aí eu vi esse tapa-fralda, tipo uma cuequinha, né? E, não sei se vocês conhecem, a criança usa assim na frente e esse desenho fica atrás. Essas daqui foi R$ 6,99. Olha, nem cueca de criança tá nesse preço no shopping, gente. Quem compra sabe disso, é muito difícil. Então, ela é macia, sabe? Eu gostei muito do tecido, sabe? Eles dizem, deixa eu ver se tem o tecido aqui. Acho que é 100% algodão, deixa eu ver. Igual o outro. E esse aqui não vem escrito. Deixa eu ver. Não vem escrito. Mas é uma gracinha. Esse aqui com cachorrinho é tamanho M. E esse aqui com tigrezinho é tamanho G. Igualzinho, gente. Igualzinho. Aqui na frente não tem desenho. E atrás tem esse, desculpa, esse desenho aqui. Eu comprei duas, né? E aí, eu comprei essas daqui que são mijão. Ele é bem fresquinho. Ele é tipo aquele vira-pé. Esse que é? É. Aqui, ó, ele tem aquela coisa pra virar, fazer vira-pé. Entendeu? Esse daqui foi meu rapazinho, meu filho que escolheu. Ele é tamanho P. Esse aqui é bem fresquinho. Seria pro verão mesmo, que é quando o neném vai nascer, que é 100% algodão. Ele é pro verão. Não é uma coisa muito macia, não, gente. É um 100% algodão fresquinho. Esse aqui foi. Deixa eu ver aqui no meu papel, gente. R$ 5,99, é isso? É, R$ 5,99. Eu comprei esse nessa cor. Comprei esse aqui também tamanho P, porque esses com desenho, a maioria era um tamanho P. Ele também tem um elefantinho com um caminhãozinho, né? E também é vira-pé, gente. Tamanho P. E esse aqui é tamanho G. Foi o único que eu achei. Esse já não é tão bonitinho, fofinho que nem os outros. Mas também é vira-pé, né? Ele tem a parte. Você pode usar sem essa parte. Pode usar com, né? Pra deixar o pezinho protegido.
Mas esse aqui é tamanho G, né? Essas foram as compras que eu fiz nessa loja, Paraíso dos Baixinhos, né? Lá em Madureira. Aí, me arrependi foi de não ter levado meu marido lá, porque lá tinha muita coisinha barata. Aí eu voltei lá naquela loja que eu gosto de ir sempre, que é a Surpresa Baby. Ela lá perto da loja americana, lá em frente, praticamente em frente àquele Portela Shopping que tem lá em Madureira. Pra quem conhece, a pessoa que conhece sabe. Aí eu comprei mais umas coisinhas. Eu vou tentar ser mais rápida. O vídeo já tá dando já um bom tempo. Então eu vou tentar ser mais rápido. Deixa eu pegar aqui. Eu botei tudo separado, gente. Agora vamos ver. Aí eu comprei esse aspirador nasal. Aqui eu também tenho a nota, gente. Esse aspirador nasal foi R$ 13,99. Eu usei com o Daniel. Me arrependi de não ter usado mais. Me disseram que era muito bom, eu achei que ia jogar no lixo. Aí um dia ele tava com muita secreção no nariz. Já tava, acho que com mais de um ano. E aí a doutora falou se a gente não tinha. Aí eu falei assim, ah, eu tenho. Aí ela falou assim, usa que vocês vão ver. Olha, olha, depois dessa vez eu nunca mais parei de usar. É só vocês não botarem assim muito perto. Eu sei que tem outras marcas agora. Mas eu li os prós, os contras, o a favor. E achei que, como eu já estou acostumada com esse, eu preferi comprar ele. Eu botava no. Esse aqui, essa parte, a única parte que você pode ferver. Essa parte aqui você pode lavar com água e sabão neutro. E aí você coloca na pontinha do nariz. Você faz a sucção tampando o outro nariz. E aí você tira bem rapidinho, gente. Não é pra sufocar a criança. E eu gostei, gente. Na minha opinião, eu gostei desse aspirador. Muita gente não gosta nem usa, mas pra mim foi útil. Aí eu comprei esses. Eles chamam também de. Nesse caso aqui, esse aqui tá como short, né? Short estampado. Eu comprei uma porção. Depois que eu percebi que eu levei quatro deles. Acho que foi quatro. Foi quatro. Foi quatro. Aí eu comprei esse aqui, amarelinho, que eu tava procurando fugir um pouco só do azul. Eu queria verde, mas eu não consegui nada assim muito verde. Aqui, ó, foi R$ 5,99. Esse é tamanho M. Até o contrário. Tamanho médio. É para usar no calor, gente. Se assim, eu não gostava muito de usar o meu filho sem camiseta. Mas no calor você bota um body, bota esse shortinho, ou você usa só o shortinho dentro de casa, não tem problema nenhum. Esse aqui é tamanho G, que tem essas zebrinhas, esses animais, tem a girafa, tigre. Também foi R$ 5,99. Esse aqui dos dinossauros, também foi R$ 5,99, mas esse aqui é P. É P não, esse é M. O P é o outro. Esse é o P. Eu achei ele tão fofo. Eu vi ele com esses ursinhos. Eu achei tão bonitinho. Eu falei assim, não, tem que levar. Ele é amarelo. Esses ursinhos é R$ 5,99. Olha lá, tamanho P. Ele é bem macio, gente. Eles dizem 100% algodão. Quer ver? É 100% algodão. Eu só compro se tiver escrito 100% algodão. Porque aí pelo menos tem mais garantia de ter mais algodão do que os outros, né? Eu só de passar a mão, eu já sinto. Mas para quem tem dificuldade, é só vocês procurarem na etiqueta que tem sempre escrito. Aí eu comprei esse body de calor, porque aqui no Rio de Janeiro é bem quente. E aí eu comprei esse tamanho G. Aqui, ó, dessa marca Maffesone,
que é uma marca muito boa, que é 100% algodão. É um body, tá? 100% algodão. E eu comprei esse aqui também, sem manga. Eu queria um verde, consegui esse verde. Aqui também da mesma marca, com os três ursinhos, tamanho P, né? Aí eu acabei trazendo, e também é 100% algodão, é um body. Aí eu comprei mais umas calças que eu vi que mesmo que eu tenho guardado, não tem mijão, né, que eles chamam, dessas calças compridas de mijão. Eu não tenho muito mijão. Então eu comprei essa daqui, né? Também, só que essa daqui foi mais cara, gente. Aqueles bodes que eu mostrei, esses aqui, opa, perdão. Esses aqui foi R$ 8,99. Esse e o azulzinho, né? Esse azulzinho aqui, do hipopótamo. Já esse mijão aqui já foi mais caro. Foi R$ 10,99, mas ele é muito macio, gente. Muito macio. Esse é algodão mesmo. Olha lá, ele diz 100% algodão. Também é igual aqueles que eu comprei na outra loja, vira pé. Eu, na época do meu filho, eu não consegui me acostumar com esse vira pé. Mas como ele tem as duas opções, eu vejo qual é a melhor para usar no Davi. E achei esse aqui, que é também um mijão no mesmo modelo. Esse aqui é tamanho P e o outro eu acho que é tamanho M. É, aquele outro que eu mostrei. Esse aqui é tamanho P, também tem a vira. Eu achei muito bonitinho com esses ursinhos. E aí agora é que eu não fugi do azul, né? Vocês estão vendo aqui. Vou mostrar esse aqui que tá aqui. Esse aqui é tipo um macacão de banho de sol, né? Esse foi R$ 26,99. Foi o produto mais caro que eu comprei, se eu não me engano. Acho que foi. E eu achei ele muito bonitinho. Ele tem uma palavra aqui, Jesus, eu confio em vós, que faz parte de uma oração que eu faço desde que antes de engravidar do Davi, que é uma oração que eu faço, que faz parte do texto da misericórdia. E quando eu vi esse macacão e ainda escrito essas palavras, eu disse assim: eu tenho que levar, mesmo com esse preço, eu tenho que levar. E ele parece ser bem, bem macio, gente. Eu achei ele muito fofo. Esse não tem chapéuzinho. Esse é tamanho P. Como eu também não tenho muito macacão tamanho P, aí eu falei assim, não, vou levar. Aí, os meus cueiros são tudo branco, amarelo, essas coisas assim, né? Para quem já viu meus outros vídeos de enxoval de tentante, tem lá. E aí eu encontrei este aqui, 100% algodão, né? Eu procuro sempre que esteja 100% algodão por causa da alergia do meu filho mais velho e também do meu marido. A probabilidade de Davi vir de alergia é grande, já que o meu mais velho veio com alergia. Ele tem rinite alérgica, com alergia aos pelos de animais e como é que é o nome? Ácaros, poeira e por aí vai. Então, eu comprei esse conjunto de cueiros. São três cueiros por R$ 24,90. Lá na feira do bebê, cada cueiro desse custava esse preço, gente. Eu fiquei boba, porque eu queria tanto comprar um azul e eu não levei na feira, porque eu achei o preço muito caro. Então, eu comprei esse aqui que vem três, olha lá. Vem dois de carrinho e um branquinho desculpa, azul com bolinhas brancas. Eu comprei porque eu usei muito com o Daniel. Eu forrava tudo, qualquer ambiente. Mesmo quando eu trocava ele em algum lugar, mesmo que eu tivesse que lavar depois,
Eu sempre usava o coeiro para levar ele para tudo quanto é lugar, para botar ele sentadinho, para botar ele deitadinho no chão. No, quando ele começou a se mexer, né, que a gente tinha medo, no chão eu botava uma coisa mais forte, mas na cama eu precisava ir para algum lugar de casa de outra pessoa e precisava forrar para ele dormir, eu botava o coeiro. Gente, para mim foi uma peça super útil. Se der, né, se a grana der, eu ainda compro pelo menos mais alguns, pelo menos mais um ou dois, se houver necessidade, né, porque eu vi que eu tenho bastante coeiro já, mas a azul eu não tinha. Aí meu marido encontrou essa, eles dizem que é uma manta, tá? Ela foi R$16,90 aqui, 100% algodão dessa marca PAP. Aqui, ó. E aqui a manta PAP flanelada. Aí eu comprei porque eu não tenho azul. Depois, se eu puder, eu compro pelo menos mais uma assim no azul, porque manta também usa bastante. Eu pensei mais assim, talvez na maternidade ou qualquer coisa assim, porque eu tenho algumas que eram do meu filho. Mas assim, é mais para usar em casa, né, gente? A não ser que esteja muito direitinho, que é difícil. 8 anos de diferença. E o que eu usei essas coisas com o Daniel, né? Até os coeiros estavam tristes. Eu tenho os coeiros ainda do Daniel, mas já estão muito, muito velhinhos, né? 8 anos. Eu devo ter usado o quê? 1 ano e pouco, 2 anos. Os coeiros, porque eu usava o coeiro até para amamentar meu filho. Eu usava, botava no amarrava na blusa e colocava ele ali para amamentar, porque vocês sabem, né, que tem gente que não gosta. Então, apesar da lei tá aí, gente, ninguém garante que ela vai ser cumprida, que as pessoas vão respeitar. Então, como eu também ficava com vergonha do seio ficar aparecendo, então eu colocava o coeiro, amarrava na camisa e botava em cima dele. Ele não gostava. Usava às vezes a fralda, que era mais leve, que ele aceitava mais, porque aqui é muito quente. Então, gente, essas foram as minhas compras. O vídeo ficou imenso. Nem sei como é que vai ficar, gente. Vocês têm um pouquinho de paciência, que eu gosto de conversar. Eu acho que vocês já notaram. Eu só sou um pouco envergonhada de aparecer na frente. Mas, olha, eu tenho alguns vídeos ainda para fazer para vocês. Eu prometo que eu vou fazer em breve, que é a resposta à tag tentante. E mostrando como é que foi o ultrassom. Mas o ultrassom eu quero mostrar com depois que eu passar pela ginecologista obstetra. E aí eu volto para contar para vocês. Se vocês gostarem, gente, dê um curtir, dê um joinha. E se inscrevam no canal para vocês acompanharem as nossas comprinhas pro nosso Davi. Como é que vai a gravidez? Eu agora estou com 23 semanas hoje. Não sei se o vídeo vai ao ar hoje, mas são 23 semanas. Hoje é domingo, dia 16 de outubro. Aí, gente, eu ia me esquecendo. Como meu marido foi comprar um presente pro meu filho, que é a minha mãe deu o dinheiro e eles foram lá comprar pro Dia das Crianças. Aí eu achei esse tão bonitinho, um barquinho, né? O que eu gostei nele foi isso aqui, que é uma argola. Ela prende no carrinho, gente. E é interessante porque não perde. Uma vez eu fui com o meu mais velho no shopping e acabou perdendo o bonequinho dele. Então, aí assim eu acho mais difícil de perder. Então, gente, obrigado por assistirem, por ter paciência, que esse vídeo ficou imenso. Se vocês gostaram, dê um curtir. Se inscrevam no canal para vocês acompanharem aí a nossa aventura com o nosso Davi.
E beijinho, gente, e até a próxima. Tchau.